Meu bolinho de milho que eu fiz está morninho. Tirei do forno faz pouco tempo, deixei esfriar. Água de milho verde. Vou botar aqui para ver se ele ficou realmente molhadinho. Eu tinha que ter botado ele numa forma, num tabuleiro menor. Eu botei nesse grandão para passar mais rápido. Aí eu botei nesse grande. Vou cortar agora para ver se ele ficou. Molhadinho mesmo. Se eu botasse no maior, ele ficaria mais. Mas ficaria mais alto. Eu coloquei um tabuleiro de tamanho 30 por 10, aí então ele ficou. No tamanho ficou maior, mas ficou baixo. Olha isso, gente. Meu Deus. Eu. Tava doida de vontade com esse bolo, ó. De milho verde, ó. Uma delícia. Olha. Uma cafezinha. Gente, olha isso. De milho verde. Muito bom. Stephanie, prova aqui pra ver se tá bom. Stephanie, vou pegar aqui um garfinho, tá bom? Realmente ficou bem macinho, olha, bem amarelinho, ó. Muito gostoso, de milho verde.